saúde e bem-estar. Perda da capacidade de memória, raciocínio, percepção ou linguagem caracterizam a demência, doença que atinge principalmente pessoas idosas. Com 5 tipos mais comuns, o problema vai afetar até 2050, cerca de 152 milhões de pessoas no mundo, conforme estimativa da Organização Mundial de Saúde. Os casos devem triplicar, principalmente pelo envelhecimento da população, explica o neurocirurgião Júlio Pereira. A demência nada mais é do que perda da capacidade cognitiva. O nosso cérebro, cada região dele tem funções diferentes, né? Então, quando a gente vai falar, a gente uma determinada área, quando a gente vai caminhar, quando a gente vai se movimentar, quando a gente vai lembrar fatos antigos, a gente usa a região da memória. Então, a demência basicamente é perda dessas capacidades cognitivas. E elas podem ser perdidas de várias formas e de ordens diferentes. Então, quando a gente fala da demência de Alzheimer, é justamente o que chama mais atenção é esse início que ocorre na memória. Mas com a progressão da doença, outras funções vão sendo perdidas. Até que chega o ponto que muitas vezes a pessoa perde a capacidade da relação interpessoal, a relação social, porque as capacidades superiores elas começam a ser perdidas e ela perde habilidades básicas, como vestir uma roupa, conversar, saber como se comportar. Então, claramente, com o envelhecimento da população, a gente tem visto cada vez mais ser um problema comum. O destaque maior que a gente tem é a demência conhecida como a demência de Alzheimer. O que acontece na demência de Alzheimer? O especialista da ABP explica como o Alzheimer se manifesta. O que acontece na demência de Alzheimer? Uma das regiões, que é a região temporal, que é responsável principalmente pela memória, ela inicialmente se destaca a perda da capacidade. Então, naturalmente, as pessoas começam a notar que a memória não está muito boa. Isso vai se perdendo e, muitas vezes, esse processo acontece no envelhecimento normal. Mas na doença de Alzheimer, a diferença mais clara que a gente tem é que esse processo é progressivo e é irreversível. Então, diferente do envelhecimento normal, que a pessoa vai perdendo a capacidade da memória, na doença de Alzheimer, ela começa a perder outras capacidades. Então, desde a capacidade de elaboração, de uma conversa, lembrar de fatos antigos. Júlio Pereira destaca que, apesar de não ter cura, a doença pode ser controlada. A demência, a característica dela é justamente ser uma doença que ela é progressiva. Então, a pessoa vai perdendo as capacidades superiores de forma progressiva e, infelizmente, a maioria delas, ela ocorre de forma irreversível. Então, não existe hoje, para a doença de Alzheimer, um remédio que a gente dê e que pare a evolução da doença. O que pode acontecer é controle dos sintomas. Então, muitas vezes o paciente com doença de Alzheimer, ele às vezes pode ficar agressivo, ele pode ter uma dificuldade para dormir, ele pode ter uma série de alterações que as medicações conseguem melhorar isso. Então, o paciente começa a voltar e ter melhor qualidade de vida. Outras formas de demência também são associadas a fatores de risco vascular, como diabetes e hipertensão. Bernadette Druzian, Agência Rádio 2 de Notícias.